Oi, pessoal. Estamos chegando aqui no estúdio do Fegali, do Roupa. E vamos começar a gravação do disco novo. Vocês vão acompanhar, eu tô com o Tipo da Colômbia. Vai ser tremendo. E agora vamos pro estúdio A. Bom, acho que o estúdio A tem que subir uma escada. Descobrindo o estúdio A. Não é aqui? É aqui? Ouço a voz de alguém? Onde estão os meninos? Aí, aqui, welcome! Ai, paçoca! Valeu, galera! Pessoal! Eu gosto, cara. Eu prefiro. Eu gosto. Retão. Outro, né? Uau! Agora deixa eu fazer esse padzinho maroto aí. Mudando o som. Que isso? Aí, Léo. Aí volta pro outro, mais no chão. Quer ver? Faz aí, Renato. Quer ver? Depois da convenção aí. Então vamos ver depois da convenção aqui. Vamos ver depois da convenção. Tudo coopera para o meu bem. Ele é intencional, nunca falha, vai. Tudo coopera para o meu bem. Ele é intencional, nunca falha. Oh, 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 oh. Canta comigo, vamos lá. Tudo coopera para o meu bem. Ele é intencional, nunca falha. Tudo coopera para o meu bem. Ele é intencional, nunca falha. Oh, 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 oh. Vai ficar cantando o resto da noite isso na sua cabeça agora. E não tem CD novo ainda. Só mais tarde, daqui a alguns meses.